grande rio, cheio de flores de prazer e luz, é destinado às almas resgatadas. Ali não há mais pranto nem mais dor. Lá onde a morte não mais entrará, nem mais pecado brilho tirará. Jesus, o Rei destas mansões tão lindas, os salvos todos com prazer receberá. Reflexão para minha vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Deus te abençoe e te guarde, e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. A minha Bíblia está aberta, aqui no livro de 2 Coríntios, capítulo 3 e versículo 6, Paulo diz assim: o qual nos fez também capazes de ser ministros do Novo Testamento, não da letra, mas do Espírito, porque a letra mata e o Espírito vivifica. Paulo está dizendo que a letra mata, mas o Espírito Santo vivifica. E no livro de Jó, capítulo 21 e verso 22, diz: porventura alguém ensinará ciência a Deus que julga? Alguém que terá capacidade de ensinar ciência a Deus que julga? Também no livro de Eclesiastes 1:18, porque na muita sabedoria, na muita ciência, há muito enfado, e o que aumenta em ciência aumenta em trabalho. Também nós vemos que no livro de Eclesiastes diz que o muito estudar enfado é da carne. Então, meu ouvinte, nós estamos vendo que Moisés foi educado em toda a ciência dos egípcios. Atos 7:22. Ele era poderoso, mas para Deus poder usá-lo, 40 anos durou para que ele se desvencilhasse de toda aquela ciência que ele adquiriu entre os egípcios. Então foram 40 anos aprendendo e 40 anos desaprendendo. E depois 40 anos sendo usado por Deus na ciência de Deus. É verdade? Nós encontramos ainda em 1 Coríntios capítulo 13, que é uma escritura bem conhecida de todos: ainda que conhecesse toda a ciência, se não tivesse caridade, nada seria. Estamos falando sobre ciência. Ainda que você ou eu conheça toda a ciência, toda a sabedoria, né? Matemática, música. Sabe-se que a música é uma matemática. A venda também é uma matemática. Todo o bom vendedor, ele, se é um vendedor nato, ele é bom de matemática. Porque a venda
é uma matemática. A venda é uma ciência. A música é uma matemática. A música é uma ciência. E ainda que conhecesse todas essas coisas, mas se não tivesse uma virtude chamada caridade, que é amor, Paulo diz que seria como metal que soa, o sino, e não teria nenhum tipo de utilidade, né? Visível. Agora, ouvinte amado, não é a ciência humana que liberta, mas é a ciência divina. Se fosse assim, os médicos não fumavam, pois eles têm ciência humana de que o cigarro faz mal. Mas eles não têm ciência divina. Eles não conseguem deixar o sobrenatural envolver-se no natural. Então você vê médicos fumando, bebendo, e eles sabem, porque eles têm ciência de que isso os levará à sepultura mais cedo. Mas eles não têm o conhecimento e a ciência divina, né? A ciência do bem e do mal está dentro de cada homem, de cada mulher. Você vê o pior cangaceiro, ladrão, prostituta, seja o pior homem ou a pior mulher que já pisou na terra, ele sabia que aquilo que estava fazendo era errado. Porque a ciência do bem e do mal está dentro de todo ser humano. O homem já nasce com essas duas ciências. Sim, não. Bem, mal. Sim, não. Bem, mal. Por isso que a própria ciência chegou a descobrir que quando o homem está praticando o mal, até as batidas do seu coração ficam anormais. Quando o homem está fazendo o errado, quando eu ou você faz o errado, as batidas do nosso coração não estão normais. Porque há um soldadinho lá acusando, dizendo: está errado, está errado, está errado. Então não é pastor, bispo, apóstolo, profeta que tem poder para te dizer o que está certo e o que está errado. Mas você já nasceu com esse poder. Você já nasceu com esta ciência. O homem já nasceu com a ciência do bem e do mal dentro de si. É Gênesis capítulo 3. Não é? Ele já nasceu com isso. Agora, o que faz o pastor? O que faz o profeta, o bispo, o evangelista, o pregador generalizado? O que ele faz? Ele faz você lembrar daquilo que já está dentro de você. O porquê que quando nós estamos pregando a palavra, as pessoas regozijam e dizem amém à palavra? É porque aquela palavra já está dentro da pessoa. Então, entrou-se em conexão com aquilo que já estava dentro dela. Então, a verdade já está dentro da pessoa quando ela ouve a verdade. Então, quando ela ouve, há uma fusão, uma conexão, e ela diz amém, porque já estava dentro dela a verdade. Quando uma pessoa ouve a verdade e dentro dela está a mentira, ela diz: não, não volto mais nessa igreja, não vou ouvir mais esse pastor, não vou ouvir mais esta reflexão, não concordo. É porque dentro dela só prevalece ou está prevalecendo a mentira. Então, a verdade não tem fusão com a mentira. Então, quando a pessoa ouve a verdade e ela não tem receptividade dentro da pessoa, então ela não diz amém, mas ela nega isto. Ela nega a palavra de Deus. Então veja, o nosso profeta,
nós chamamos de profeta, William Marion Brana, ele teve pouca ciência natural. Ele estudou até a sétima série do ginásio, tinha pouca cultura, pouca ciência, mas ele foi um autodidata. Ele foi um homem que permeou em todas as áreas da ciência do mundo, porque ele foi um profeta, e profeta ele navega em todas as dimensões da ciência humana e divina. Você sabia o que é um profeta? Um profeta é aquele que, como você viu lá o caso de Eliseu, né? Eliseu olhou assim ao longe e viu pessoas vindo ao encontro dele. Ele não estava vendo com os olhos naturais, mas ele estava vendo com os olhos espirituais. Você viu Samuel? Samuel, ele viu aquelas jumentas perdidas sendo achadas. Um profeta, ele consegue decifrar segredos de coração, porque ele tem, ele permeia, ele navega livremente pelos corredores dos átrios da grande ciência de Deus. E se você é um filho de Deus, uma filha de Deus, e recebe um profeta na qualidade de profeta, consegue ter esta ciência de que um profeta andou e anda ainda na terra com sua mensagem, você também começa a permear, a andar por todos os corredores da ciência de Deus. E você descobre coisas que você nunca tinha descobrido na Bíblia. Porque outrora você lia uma Bíblia fechada, hoje você lê uma Bíblia aberta, revelada. Outrora você lia, mas não via. Hoje você lê e vê. É verdade? Então, veja, ele foi um autodidata. O profeta veio trazer a mensagem baseada em três pilares: história, ciência e revelação. O profeta de Deus veio trazer a sua mensagem baseada em três pilares: história, ciência, revelação. E nós poderíamos colocar aqui também unção profética. Unção profética. Então, para você saber se você realmente tem ciência de Deus, eu vou fazer algumas perguntinhas aqui. Há umas perguntas para responder, para saber qual é o grau de ciência de Deus que você tem. Primeira pergunta: você pertence a uma denominação ou um organismo vivo de Cristo? Me responda. Por que nós não somos uma denominação? Por que não pertencemos a uma delas? Segunda pergunta. Por que não somos uma seita, uma facção? Terceira pergunta. Por que não nos organizamos como as demais igrejas se organizam e colocam um homem sobre o outro? Porque quando se fala em organizar, não é organizar colocando tudo no seu devido lugar, ali no armário. Não é esse a linha de raciocínio. Organizar aqui significa estabelecer homens sobre outro homem e fazer aquela hierarquia romana. E por que que nós da mensagem não nos organizamos? Cada igreja é autônoma, cada pastor é autônomo. É, primeira, segunda, terceira, quarta pergunta. Quinta pergunta agora: por que nós batizamos em nome do Senhor Jesus Cristo? Você consegue responder? Sexta pergunta: por que cremos em um só Deus? Você consegue responder? Sétima pergunta: por que cremos em um profeta? Você consegue responder? Uma das respostas que eu quero passar para você, e não sei se isso encaixa com a que você tem dentro: nós não somos uma denominação, que é a primeira pergunta,
porque denominação separa a fraternidade. Nós não somos uma denominação porque denominação não tem submissão. Denominação separa o homem do profeta. Você pode observar que denominação une o homem com o teólogo, com o bispo da sua igreja, mas separa ele do profeta, revelador da palavra. É? E esta mensagem que nós pregamos nos une, não com o teólogo ou com o bispo da igreja, mas nos une com o revelador da palavra, com o profeta. E o profeta é Cristo, através de um homem. Né? Nós não somos uma denominação, mas somos um organismo vivo. O que é um organismo? Funciona automaticamente. Nenhum é sobre o outro. Nenhum se julga melhor que o outro. Nenhum conversa com o outro mandando mensagens de autoritarismo. Não. Todos dependem. Às vezes para o corpo inteiro, lá no hospital, paralisa, por causa de um pequeno membro que está com defeito. Isso é organismo vivo. Um pequeno membro que está com um defeito paralisa todo o corpo inteiro, às vezes, ali numa sala de cirurgia para resolver o problema daquele membro. O profeta de Deus diz, quando um membro é honrado, todos são honrados. Isto é organismo vivo. Isso não é denominação, um homem sobre o outro. E quando você tem esta ciência de o porquê nós não somos uma denominação, mas somos um organismo vivo, você está num nível muito alto de conhecimento da palavra de Deus. O diabo tem mais ciência da Bíblia do que muitos crentes, mas ele não vive a Bíblia. Ele sabe que Deus é um e até estremece, São Tiago 2,19. Ele tem ciência de que Deus é um, mas ele não consegue viver a palavra de Deus. O homem é como um livro, e o livro mais difícil de se ler. Ele é cheio de mistérios, e a palavra nos faz conhecer a si mesmo através de seu espelho. A Bíblia nos faz conhecer quem nós somos através do seu espelho. É mais fácil conhecer uma nação do que conhecer um homem, porque ele é cheio de mistérios. E é mais fácil você andar por uma nação e conhecê-la do que conhecer um homem. Mas Deus conhece o homem. Deus sabe onde o homem se encontra. Deus sabe onde você se encontra. Deus sabe cada passo que você dá, cada passo que você dá para frente ou para trás. Deus vê e Deus sabe. Deus conhece os meandros, os labirintos da sua mente, as janelinhas do seu coração, tudo Deus conhece. E você tem capacidade de conhecer melhor uma nação do que um homem, mas Deus conhece a nação. E Deus conhece o homem. E Deus sabe do que você está passando agora. Deus tem ciência, irmã, do que você está passando agora. Deus tem ciência. Eu talvez não tenha. Só se você me avisar. Só se você me dizer. Mas o meu Deus tem ciência do que está acontecendo com você aí na sua casa agora. E ele sabe como parar isso aí. Ele sabe como barrar isto aí. Ele sabe como controlar essa situação aí agora. Porque ele tem ciência do que está ocorrendo aí agora. Eu não sei, só se você me avisar. Porque eu sou homem de carne. Eu sou humano. Mas ele sabe. Ele tem ciência do que você está pensando agora. Ele tem ciência de que
você está com o coração aberto a esta palavra agora. E ele tem ciência de que sua fé agora é alta para receber a sua bênção. Então tome posse disso e seja liberto. Eu desfaço esta arte do inimigo aí. Eu desfaço essa arte das trevas em sua vida agora. Em nome de Jesus, os céus param a seu favor agora. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém.